Um deus da morte acabou de te dar o poder de matar qualquer pessoa no mundo. Você só tem que escrever o nome da pessoa num caderno. Mas um super detetive está prevendo todos os seus passos e tentando acabar com você. Você vai ter que manipular amigos e família e matar todos os que cruzam o seu caminho. Mas você está a um errinho de ser pego. As habilidades desse caderno não são muito equilibradas. Então eu vou falar dos erros cometidos, como explorar esse caderno ao seu máximo potencial destrutivo e como vencer o próprio Deus da Morte e ser mais esperto que todo mundo em Death Note. Esse garoto vai se tornar o maior serial killer do mundo. Light é um estudante de direito e é frustrado pelo falho sistema de justiça do Japão. Buscando respostas, ele decide hackear a base de dados da polícia e descobre que um monte de criminosos estão sendo soltos e nunca punidos por seus crimes. Por sorte, ele logo vai ter o poder de resolver o problema. Querendo ver com os próprios olhos, ele vai para um bar na cidade para espionar os criminosos. Esse cara aqui é um assassino de crianças e começa a se gabar que ninguém consegue mandar ele pra cadeia. Light é ameaçado por essa gangue e expulso do bar. Mas lá fora ele acha um misterioso caderno preto no meio da rua. Ele leva o caderno para casa, abre o caderno e descobre que ele tem poderes especiais. Mas esses poderes vêm com 5 regras. A primeira regra é que se você escreve o nome real de uma pessoa no caderno, essa pessoa morre em 40 segundos. A maioria das pessoas teria um pé atrás aqui, até porque mágica não existe, mas isso não é desculpa para não tentar. A maior tentação é escrever o nome de alguém que você já conhece e odeia. Mas isso te tornaria parceiro da morte. Então eu não escreveria o nome de ninguém que eu tenha encontrado antes. Outro erro seria escrever o nome de uma pessoa famosa que você não goste. A morte de um famoso atrairia atenção demais e seria investigada pelo governo. O jeito mais inteligente de testar seria matar alguém que já está para morrer. Afinal, na possibilidade do poder do caderno ser real, o estrago não seria muito grande e não seria nada óbvio que você causou essa morte. Eu pesquisaria quem é a pessoa mais velha do mundo e escreveria o nome dela. Uma pessoa que tenha vivido uma vida boa e longa e todo mundo já imagina que essa pessoa morra, eventualmente não seria uma surpresa pra ninguém. Matar é divertido, blá blá blá, mas as chances de ganhar dinheiro com esse poder são enormes. A gente iria ter um poder que muita gente invejaria. Então se você souber mexer com a Deep Web, você poderia se tornar um assassino de aluguel e ficar podre de rico. Mas existem outras regras que vêm com o caderno que podem ser exploradas e o Light não as conhece ainda, mas elas podem ser valiosas. Aqui vem a segunda regra do caderno da morte. A morte só acontece caso a pessoa que escreva conheça o rosto da vítima e mentalize ele enquanto escreve. O garoto decide testar o caderno em um assassino procurado. E no dia seguinte ele lê um artigo sobre como esse homem foi achado morto de um ataque do coração. Isso poderia ser uma coincidência? E ele quer confirmar se esse poder é real. Ele procura o assassino de crianças do bar e escreve o nome dele no caderno da morte. 40 segundos depois, o assassino cai morto, e o garoto fica chocado ao ver que o homem acabou de morrer de um ataque do coração, igual o primeiro cara. Esse estudante de direito é agora a pessoa mais perigosa do mundo, e com o gostinho do poder da morte, ele tá só começando. Ok, você acha que uma morte de ataque do coração não chamaria atenção? Mas Light vai descobrir em breve que isso é um grande erro. Para começar, o Japão tem um dos menores índices de doenças cardíacas do mundo. Provavelmente porque eles têm menos obesos. Mas se criminosos saudáveis comedores de sushi começarem a infartar aos montes, isso seria notado e temos que ser inteligentes a usar esse poder sem ser pegos. Em primeiro lugar, temos que entender os limites desse caderno. E antes de sairmos matando por aí, eu testaria algumas possibilidades. Se você usasse o papel do caderno numa máquina de fax, poderia matar à distância como um simples e-mail sem criar suspeitas. Se eu quisesse simular uma morte, eu tentaria escrever com tinta removível. Essas ideias poderiam não funcionar, mas eu descobriria as possibilidades. A caminho de casa, essa criatura demoníaca aparece e se apresenta como o Deus da Morte, que foi quem jogou o caderno, e decide que o garoto poderia ficar com ele. A criatura explica que só aqueles que encostam no caderno da morte podem vê-lo, e que ele não é nenhum amigo, nenhum inimigo. O garoto pergunta qual é o nome do monstro, e ele se apresenta como Ryuk. Ok, mesmo que ele pareça legal, a gente não pode ter certeza que esse cara está do nosso lado. Se ele é neutro, ele pode acabar com nossos planos a qualquer momento que quisesse. Esse é um problema que precisa ser resolvido. Claro que tentar escrever o nome dele no caderno da morte seria uma ideia, mas provavelmente não funcionaria, e isso só o irritaria. A melhor estratégia seria descobrir os motivos dele fazer o que faz e tentar corrompê-lo. Eu faria uma pesquisa para descobrir mais sobre essa criatura que possa existir no folclore. O Light ainda não fez uma pesquisa, não sabe muito sobre o Deus da Morte, mas em seguida aprenderá muito mais sobre ele. Light decide agitar as coisas e sai matando um monte de gente, ninguém sabe quem está provocando essas mortes. As pessoas começam a chamar o justiceiro de Kira, pronúncia para assassino em japonês.
Quatro meses depois, a polícia não consegue desvendar a ligação entre as mortes de todos esses criminosos e acham que um vírus que pode ter matado todos, mas o chefe de polícia acha que pode ser um assassino em série à solta. Ele vai se encontrar com seu superior e descobre que o brilhante detetive Ellie está trabalhando no caso. Ellie analisou os dados e descobriu que não só que ele está no Japão, mas que também é a única pessoa matando por meios não naturais. Light está matando aos montes aqui e isso não é a coisa mais inteligente a se fazer. O seu padrão já é bem claro e isso está chamando muita atenção. Mas existe uma solução e aí vem com a terceira regra do caderno. Se a causa da morte for escrita ao lado do nome da vítima, a coisa acontece. Um aumento brusco de ataques do coração em uma população saudável mostraria um padrão. Então a gente precisa que as coisas sejam mais aleatórias possíveis, sem nenhum padrão por trás das mortes. A melhor forma de garantir isso é sorteando nos dados. Eu faria uma lista de criminosos que eu gostaria de matar e daria um número para cada um deles. Depois eu listaria uma forma de morrer com um número diferente. E uma hora a outro número. Assim uma série de jogos de dados dariam quem morre, como morre e quando essa pessoa morre. Isso nos daria uma combinação infinita de possibilidades mortais. Sem nenhum padrão para ser investigado, todos poderiam ser planejados anteriormente, dias ou semanas antes. De volta em casa, Light está prestes a conhecer seu inimigo, e isso poderia acabar com tudo. Ele liga a televisão e vê Ellie anunciando ao mundo que tem a missão de desmascarar Kira, o justiceiro. Ela descreve Kira como previsível e imaturo. Light leva para o lado pessoal e escreve o nome do detetive no caderno, e aguarda para ver ele morrer ao vivo. Porém, quando o homem morre, o verdadeiro Ellie revela que ele enganou Kira. Ele fez um criminoso se passar por ele e fez parecer que a entrevista era exibida internacionalmente. Mas na realidade, ela foi ao ar somente em Tóquio. Numa jogada de mestre, ele provou que Kira consegue matar à distância e mora na cidade. Sim, ele é sem dúvidas um grande intelectual. Mas existe um jeito de virar o jogo transformando o governo no inimigo público número 1 de agora em diante. Eu escreveria toda a morte como suicídio, causado por pena de morte ou por brutalidade policial. Pena de morte ainda existe no Japão, e uma das 15 execuções que acontecem por ano. Esse é um jogo de xadrez entre gênios. Usar as próprias instituições governamentais para matar por você forçaria Ellie a recuar e mudar seus planos para o ataque. De volta em casa, Light tem um jantar em família, e descobre que o pai dele é o policial responsável pela investigação contra o Kira. Ele se oferece para ajudar na investigação, mas o homem não deixa o filho se envolver. Chateado, ele sai da mesa e vai para o andar de cima, onde ele hackeia os arquivos policiais e descobre que o detetive Ellie sabe que ele é um estudante. Ele vai ter que agitar as coisas para despistar o detetive. 3 dias depois, ele descobre que a polícia sabe quem são os bandidos, como eles estão morrendo a cada hora, em um padrão perfeito. O detetive deduz que o Kira também é capaz de manipular a hora da morte, mas essa mudança de estratégia acontece depois que eles descobriram que ele era um estudante. O detetive então percebe que ele tem acesso a informações internas da investigação e é possível que haja um espião. Ok, o Light acaba de deixar claro que tem acesso às informações da polícia, e isso dá a eles a oportunidade de acabar com essa vantagem. Eu passaria toda a investigação para o analógico, mas usaria a base de dados como isca, plantando informações falsas para estudar as reações do garoto. Já sabemos que o Kira é um estudante, então seria interessante reduzir a uma escola específica para chegar mais perto dele. A gente já viu que ele se deixa levar pelas emoções quando ele está sob pressão. Eu colocaria uma informação falsa na base de dados da polícia de que o diretor da faculdade do Kira iria depor em menos de uma hora. Ele poderia tentar matar o diretor assim que visse a informação. Então o diretor da faculdade que morresse na próxima hora seria o da escola onde o Kira estuda. A caminho de casa, Light percebe que está sendo seguido. Alguém está atrás dele e ele precisa descobrir quem é antes que o peguem. O Deus da Morte pergunta como ele vai descobrir o nome da pessoa, e ele tem um plano. Ele vai usar a regra de número 4. Depois de escrever a causa da morte, ele deve descrever detalhes da morte nos 6 minutos e 40 segundos seguintes. No dia seguinte, ele está no ônibus com a namorada dele e o homem que o seguia ontem estava lá. Isso não era por acaso. Light tem um plano. Na parada seguinte, um homem aponta uma arma para o motorista e Light mostra um bilhete para o homem dizendo que vai parar o bandido, mas o homem diz para ele não fazer isso. O homem se anuncia como um agente do FBI e diz para ele recuar. O garoto joga um pedaço de papel no chão e o homem com a arma pega e lê. Em seguida, ele aponta a arma para ele, mas ele vê Ryuk. Ele tenta atirar no monstro, mas as balas simplesmente o atravessam. Morrendo de medo, o homem manda o motorista parar e sai do ônibus, mas em seguida é atingido por um carro. Toda essa cena é um plano elaborado para descobrir mais sobre esse agente do FBI, usando a regra número 4 para fazer o bandido sequestrar o ônibus e dar um jeito de matar o homem. Olha, isso muda tudo. Se a gente pode usar o bilhete da morte para controlar as ações das pessoas, eu ficaria podre de rico com isso. A gente poderia usar isso contra um bilionário, fazer ele escrever um testamento no nosso nome logo antes de morrer. Sejamos sinceros, se você vai matar pessoas, por que não pegar o dinheiro delas de uma vez?
De volta em casa, Light acha que o detetive L mandou o agente do FBI atrás dele, e com certeza haveriam outros. Ele sabe que não pode matar o agente porque isso faria dele o principal suspeito, mas se todos os agentes morressem, ele estaria salvo. Ryuk se surpreende com a sede de sangue de Light e começa a se preocupar. Tem alguma coisa sobre esse deus da morte que ainda não sabemos? Ryuk deveria estar feliz, afinal de contas, como sabemos, toda morte aumenta a vida dele, e ele claramente não sabe tudo sobre esse cara. E se ele tá guardando algum segredo da gente? Nós precisamos ter alguma carta na manga para usar contra ele, para garantir que ele não ferre com a gente depois. A gente viu no ônibus que um ataque físico não funciona contra essa criatura, então matar ele não é uma opção, mas chantagem e suborno podem ser uma ideia boa. Ameaçar destruir esse livro pode nos dar algumas respostas que ele não quer dar, e pode ser que a gente consiga usar isso para fazê-lo ficar em nossas mãos. É preciso ter cuidado para não irritá-lo. No dia seguinte, o agente do FBI sai do hotel em que está hospedado em direção ao metrô, e ele é seguido por Naomi, a noiva dele. Ele não sabe que ele está no trem sendo seguido. Ele pega uma pasta deixada no trem e acha uma mensagem do Kira, que o conhece pelo nome e quer falar com ele usando um rádio. Sem outra opção, ele pega o walkie-talkie e ouve. Light demonstra que é o Kira matando o homem que sentava ao lado do agente de um ataque do coração. Então ele pergunta quantos agentes estão no Japão. O agente responde que são 11 outros agentes, mas que não sabemos seus nomes. E Light pede ao agente que escreva o nome do chefe dele em uma caixa na primeira página. Ele caiu na quinta regra. Qualquer um pode usar o caderno da morte se souber o rosto e o nome da vítima. Depois de escrever o nome, o agente é instruído a abrir o notebook, porque ele receberia todos os nomes do chefe dele. Ele é então instruído a escrever os nomes de todos nas caixas restantes. Esse era o plano brilhante do Light. Ele enganou o agente para que ele escrevesse os nomes dos outros agentes em páginas do caderno, e com isso ele condenou todos à morte. Enquanto todos começam a morrer, ele sai do vagão do trem na estação seguinte e cai com um ataque do coração logo em seguida. Ele olha para trás e vê Light o encarando de volta. A noiva do agente corre na direção dele para tentar salvá-lo, mas é tarde demais, enquanto o trem com Light dentro parte da estação. Ele venceu essa, mas acaba de criar uma nova inimizade, e ela vai ser muito mais difícil de vencer. Muito bem, essa foi uma tacada de mestre para conseguir os nomes dos agentes, mas ele também cometeu alguns erros aqui. Em primeiro lugar, ir ao metrô foi uma péssima ideia, afinal, agora eles vão procurar por ele nas câmeras de segurança, e esse cara encapuzado parece bastante suspeito. Você poderia facilmente ser seguido até a sua casa e ser capturado. Se o agente está sendo manipulado, não faz sentido encontrar com ele no metrô. Eu o levaria para um ambiente muito mais controlado e isolado, longe da multidão, para garantir que não tenha câmeras e ninguém seguindo ele. Eu não mataria os agentes do FBI. Isso revela que eu tenho acesso às informações internas da investigação. Isso reduz os suspeitos a pessoas com conexões com a polícia, e o seu pai é o líder da investigação. Então você fica na lista de suspeitos com certeza. O melhor jeito de se livrar do agente é confundir a investigação do FBI sem matá-los. Seria criar uma confissão falsa. Eu faria dois criminosos irem até a polícia e um deles confessar ser o Kira. Quando a polícia pedir provas, o segundo bandido teria um ataque do coração, fazendo parecer que o primeiro matou ele com o poder da mente. Em seguida, eu escreveria no caderno da morte que ele não pode falar, comer ou beber água até morrer. É um plano elaborado que poderia dar errado, mas no mínimo é um jeito de ganhar tempo para planejar e apagar rastros sem ser seguido. Mais tarde naquele dia, o chefe da polícia anuncia para os investigadores que o Kira está matando gente que não são os bandidos e dá a eles a oportunidade de sair da investigação. Sabendo do perigo de continuar ali, quase todos caem fora, até que sobra somente 6 pessoas. A polícia já está frustrada com o detetive e exige que ele mostre o rosto dele caso queira continuar na investigação. Aceitando a exigência, um contato leva a polícia até um hotel onde eles se encontram pessoalmente com o detetive, e ele não é quem eles esperavam. Eles todos se apresentam pelo nome e foram repreendidos por isso. Afinal, se L fosse Kira, todos já estariam mortos. Os investigadores estavam perdendo feio, mas L tinha um plano que ele acha que poderia acabar com Kira para sempre. Muito bem, esse cara é esquisito. Mas tem um detalhe aqui que me fez pensar que o Kira tá ferrado. Esse cara só come doce, e a um primeiro momento isso pode parecer uma fraqueza, mas não é. O L está usando uma dieta de alta caloria para ficar acordado e alerta a maior quantidade de tempo possível. O cérebro usa a maior parte das calorias do corpo. Mesmo um jogador de xadrez profissional pode gastar a mesma quantidade de calorias em uma partida que uma maratonista. Pescadores de caranguejo também fazem isso quando eles têm só 3 dias para pescar, e precisam ficar acordados por períodos longos para aproveitar melhor o tempo. L está buscando ganhar uma vantagem até na dieta. Isso sugere que ele está pensando
muito mais além que o Kira no momento, para garantir que ele não perca nenhuma oportunidade de capturar o assassino. Mais tarde, a noiva do agente morto, Naomi, está decidida a fazer justiça com as próprias mãos. Ela encontra informações sobre o sequestro ao ônibus no jornal e se encontra com um motorista que comenta que o noivo dela está aparentemente discutindo com um jovem, mas que ele desapareceu antes da polícia chegar. Enquanto isso, Ellie analisa os vídeos das câmeras de segurança no dia da morte do agente e encontra um detalhe importante. De repente, tudo faz sentido. Ele informa aos investigadores que ele reduziu a lista de suspeitos para as famílias do departamento policial, incluindo Light, o filho do chefe de polícia. Ele sabe que o agente do FBI está investigando Light e sabe que a esposa do agente costumava trabalhar para o FBI. E como ela estava o seguindo, ela deve ter suspeitado de alguma coisa. Ellie suspeita que ele estava naquele trem e planta câmeras na casa do chefe da polícia para ficar de olho em Light por 7 dias. Isso não é ruim, mas também é completamente desnecessário. O Japão tem uma política que permite um policial parar e revistar qualquer suspeito. Eles são muito educados. Mas se esse rapaz é capaz de matar alguém a qualquer hora, ou isso é feito pela mente dele, ou por um objeto. Se ele é parado, ou ele correria, o que faria que prendesse ele, ou acharia um livro. Essa solução não custa nada além de um policial no lugar certo. No dia seguinte, Light é cumprimentado pela namorada e pela mulher que ele viu no metrô. Ela chega com um cartão e admite ser a noiva do agente do FBI morto. Ela admite que acha que Light o matou. Ele nega, e a namorada fica do lado dele. Light escreve o nome dela em um pedaço de papel no caderno da morte, mas nada acontece com ela. A mulher avisa ele que ele não consegue matá-la porque o nome dela era falso. Já tá claro que essa mulher é perigosa, já que o noivo dela morreu e ela não tem nada a perder. Gente desesperada em busca de vingança é o tipo de gente que colocaria fogo em tudo só pra provar que pode. E esse é um perigoso problema a ser resolvido. E o único jeito é satisfazer a sede de vingança dela. Eu usaria um bandido pra manipular. Alguém que diga pra ela que é o Kira. E a causa da morte seria que esse homem levaria um tiro dela. Isso a traumatizaria o suficiente pra acreditar que ela conseguiu se vingar da morte do marido, matando o homem com as próprias mãos. Mais tarde naquele dia, Light volta pra casa e descobre que alguém entrou no quarto dele. Mais cedo ele tinha colocado um grafite de lapiseira na dobradiça da porta, e o grafite tá quebrado. Agora Light sabe que está sendo vigiado e não pode fazer nada com o caderno da morte, até conseguir despistá-los. O chefe de polícia é informado de que Light vai ser deixado em paz se o filho dele não fizer nada suspeito e as mortes continuarem. O estudante universitário ainda não é inocentado de ser o assassino. Muito bem, parece que Light está num beco sem saída. Mas eles não podem acusá-lo simplesmente porque não aconteceram mortes durante o período em que ele estava sendo filmado. Isso é no máximo evidência circunstancial, e não é o suficiente para prendê-lo, ou mesmo para intimidá-lo e pôr. Isso não daria em nada, mas ainda existe uma coisa que foi totalmente ignorada aqui. Ellie deveria ter levado em conta que esse garoto é um estudante de direito e que seu pai é chefe de polícia. Ele deveria saber que, de acordo com a lei japonesa no artigo 23 da lei de 1999 sobre gravação durante investigações policiais, o suspeito deve ser notificado pela polícia. Pelo artigo 30, Light pode legalmente processar a polícia por não respeitar a lei, e eles seriam obrigados a deixá-lo em paz. Esse tinha aqui uma boa oportunidade de sabotar toda a operação, e desperdiçou. No sétimo dia, a equipe de vigilância segue de olho no garoto, mas uma notícia urgente sobre a prisão de um assassino de crianças aparece, e Light não está nem assistindo. Segundos depois, o assassino morre de um ataque do coração, ao vivo, e Light nem se mexeu. Os investigadores estão convencidos de que não é ele, mas Light enganou a todos, porque dentro do saco de batatas tinha uma TV em miniatura, passando a notícia e um pedaço de papel do caderno da morte. Com o estudante universitário livre de suspeitas, ele recebe uma ligação da noiva do agente do FBI, que diz que arriscaria a própria vida para provar que Light é Kira. A primeira parte do plano dela é fazer a namorada de Light ligar para ele para se encontrarem numa galeria de arte. O time de investigadores acompanha a entrada dele na galeria de arte por câmeras. Ele vê a mulher com a namorada dele feita de refém, sob a mira de uma arma, e a mulher exige que ele confesse que é o Kira. Ele implora que ela libere a namorada dele e insiste que não é o Kira. A mulher revela seu nome real e o desafia a escrever o nome dela. Ele pega uma caneta no bolso, mas para ao ouvir sirenes de polícia à distância. A namorada dele consegue se libertar e sai correndo na direção dele, mas é atingida por um tiro. A mulher se desespera e tira a própria vida por remorso. Light chora a morte da namorada e faz uma cena. Mas acontece que esse já era o plano dele. No metrô, ele tinha percebido que a pasta dela tinha uma cruz, e ele conseguiu identificar a igreja onde o agente e a noiva se casaram. Ele descobriu o nome dela nos registros e escreveu no caderno da morte que ela trairia o Kira até o museu e se mataria tentando pegá-lo. Escreveu também que a namorada dele seria morta a tiros,
sem especificar por quem. E já que a mulher era a única pessoa lá com uma arma, o livro da morte fez com que a mulher matasse a namorada dele. Quando o pai dele chega para levá-lo para casa, ele pergunta se pode entrar para a investigação contra o Kira, para que ele pudesse se vingar. É aí que Ellie aparece e aprova a entrada para a investigação. Esses dois gênios estão só começando, mas nenhum dos dois sabe que um novo jogador vai entrar para esse jogo. Em outra parte da cidade, uma jovem famosa é perseguida por um homem insano, que a encurrala e ela está sem saída, sem ninguém para ajudar. Mas do nada o homem tem um ataque do coração e um caderno da morte cai do lado dele. Existe mais de um caderno e as coisas estão para ficar bem mais interessantes. E aí meus amigos, Saulo Paulino na área e eu pergunto para vocês, se vocês estivessem de posse do caderno da morte, qual nome vocês colocariam? Me conta aqui nos comentários abaixo, curta o vídeo, se inscreva no canal. E curta a playlist Como Derrotar para mais vídeos como esse. Muito obrigado por assistir e até a próxima!